Programa Simplesmente. Oferecimento Roneli Joias Folheadas. Oi, gente. O programa Simplesmente de hoje está super diferente. Já que sempre falamos de qualidade de vida, bem-estar, momentos simples e verdadeiros, resolvi registrar um fim de semana muito especial. Muita coisa bacana em uma viagem com espírito de adrenalina e aventura. Tem tanta coisa para contar? Vem comigo! Sabe quando você resolve mudar o foco e dar uma sacudida no corpo, na alma e na vida? Nada melhor para isso do que uma boa viagem, não é verdade? Poucos dias, mas o suficiente para quebrar a rotina, fazer novas experiências, experimentar. Mas eu não esqueci de vocês, não. Saí por aí, passeando pelos litorais desse oceano Atlântico, e agora eu vou compartilhar tudo com vocês. O primeiro destino é Ubatuba, litoral norte de São Paulo. Famosa por suas belezas naturais e marcada pelas constantes chuvas, Ubatuba surpreendeu. Já na estrada, um dia lindo, tranquilidade na viagem e a alegria de quem coloca mochila nas costas para viver a vida sem limites. Chuva? Nem sinal dela. Vamos fugir. A Praia do Prumirim é a nossa primeira parada. O acesso pelo condomínio nos leva a uma belíssima praia de areia grossa e amarelada, com aproximadamente 1.000 metros de extensão. Vamos fugir. Depois de conferir esse visual, vamos direto para um passeio de lancha. Para onde? Uma praia deserta. Ficou inspirado? É nesse momento que precisamos planejar bem. Para chegar à ilha deserta é preciso nadar, porque a lancha não vai até a praia por causa da areia. Então é necessário que você tenha uma bolsa própria para entrar na água, a estanque, sabe? Mas leve poucos objetos, os realmente necessários. Sua câmera, celular, mas cuidado para não vazar, porque você pode tomar alguns prejuízos e não ficar muito feliz. A nossa câmera, por exemplo, queimou. Mas eu encontrei algumas alternativas para mostrar essa viagem para vocês. Vamos lá. Irajá, Irajá, pra onde eu só vejo você, você veja mim só. Gente, olha só que lugar fantástico. Bom, é impossível chegar numa praia deserta com equipamento de vídeo para mostrar tudo para vocês. A gente desce de uma lancha e tem que nadar para chegar até aqui na areia. Então, olha só, com a GoPro eu vou mostrar um pouquinho desse passeio para vocês. Só meu corpo nu junto ao seu corpo nu. Um dos passeios mais agradáveis e surpreendentes da costa ubatubense. Um lugar calmo, privilegiado com uma natureza exuberante. Ubatuba encerra uma das maiores áreas de Mata Atlântica ainda preservada. Vamos fugir. E eu que sempre penso nos detalhes, ali eu estava despreocupada com qualquer firula. Né, desconectei literalmente. Essas preocupações que mulheres têm, não queria nem saber. Andei nas pedras sem chinelo, fiquei de biquíni o dia inteiro. Mas é claro, algumas coisinhas nós precisamos levar. Coisas que você não pode deixar de trazer quando você decidir ir para uma praia deserta. Olha só. Protetores, biscoitos, frutas, água, sacolinha para você levar o seu lixo, máscaras de mergulho e o que mais você precisar, assim, que não seja indispensável. A gente acaba se despreocupando porque, na verdade, quando chega ali, o paraíso já é tudo. Mas olha, água tem que levar muita, viu? Para beber, para lavar o rosto, tirar areia, sal, enfim. É importante também levar um boné, canga e repelente, porque você pode precisar. Agora vamos curtir um pouquinho mais este paraíso. Tem um lugar diferente. Depois da saideira, quem é de beijo, beija, quem é de luta, capoeira. Tem um lugar diferente pra depois da saideira. Tem homem que vira macaco,
passeio sensacional. Praias maravilhosas, dia perfeito, um clima mágico no ar. E eu mal sabia que ainda tinha uma nova experiência pela frente. Andar de stand-up. Conhece? Stand-up paddle é uma atividade que oferece o contato direto com a natureza. Praticado em lagos, barragens e rios, esse é um esporte contemplativo. Pode ser feito por mulheres, homens e até crianças, sem exigência de preparação física. É uma modalidade simplesmente fascinante, que requer alguns cuidados, como a preparação básica orientada por alguém que já tenha domínio. Entendeu? Ficou fascinado? Agora é a minha vez. Tem um lugar diferente. Quem é de beijo, beija. Quem é de luta, capoeira. Tem um lugar diferente. Lá depois a saideira. Tem homem que vira macaco e mulher que vira freira. Vai você! Claro que eu escolhi um lugar calmo para aprender, né? E apesar de seguir a maioria e experimentar a modalidade sem usar o colete, eu deixo a dica aqui para vocês. Usem colete salva-vidas. Ali eu abusei pouquinho. Não fui no fundo, não. Fiquei mais perto, com medida. Mas já deu para curtir. A imagem perfeita é de onde desemboca o rio Prumirim, com pedras enormes e um mar mais calmo, perfeito para a prática de stand-up. Para quem curte a natureza preservada e o encontro da Mata Atlântica com o mar, aqui é o lugar dos sonhos. O segredo é o equilíbrio. Até que eu fui muito bem por ser a primeira vez. Deu para andar pelo rio, curtindo o fim de tarde e ainda fechar o dia com chave de ouro, contemplando a beleza do pôr do sol. Ubatuba já deixou saudades.